Fala aí, minha rapaziada, como é que estão vocês? Tranquilos? Hoje nesse vídeo vamos falar sobre covers, mais precisamente covers brasileiros de uma região que fizeram sucesso em outra, ou melhor, covers de um gênero que fez sucesso em outro gênero. Mas enfim, antes de o assunto, eu gostaria de pedir para você que está chegando aqui agora, primeiramente, seja bem-vindo. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal, ativar o sininho de notificações e deixar o seu like para você se lembrar de toda vez que eu postar conteúdos novos aqui. Lembrando a vocês que este é um canal de entretenimento onde eu trago notícias, polêmicas, histórias, curiosidades e muito mais. Por isso que é muito bom você ser inscrito e ativar o sininho para não perder nada que eu posto aqui. Pois é, como eu falei anteriormente, hoje neste vídeo nós vamos falar sobre covers. Uma das coisas que me chamou bastante atenção e me inspirou para me trazer esse vídeo aqui para vocês é a música Na Ponta do Pé, que está fazendo um grande sucesso na voz de Nadson, o Ferinha, um grande cantor de Arrocha, uma das grandes revelações do segmento dos últimos dias. Mas enfim, primeiramente eu gostaria de falar para vocês o que é que significa cover. Então aqui, rapaziada, estou aqui no dicionários dos mal informados, assim como eu, e falo assim: cover é um termo em inglês que caracteriza a versão que uma pessoa ou um grupo faz de um artista, cantor ou banda famosa. Consiste na regravação de uma música que já foi originalmente gravada por outro músico. Por exemplo, na língua inglesa, o termo cover significa literalmente coberta ou tampa. Ou seja, ou melhor falando, é mais ou menos isso. Um cantor vai lá, grava aquela versão que é original dele, e outro cantor vai lá e regrava. Então é isso que significa a palavra cover. Como vocês sabem, Nadson Ferinha está fazendo um grande sucesso com a música Na Ponta do Pé. Ele até gravou um videoclipe com a parceria da Ruivinha de Mate. Eu curto demais essa Ruivinha, cara. Eu acho ela muito engraçada. E esse clipe está ganhando milhões de visualizações nas plataformas digitais. Eu mesmo, Emerson Isley, postei um trechinho desse videoclipe lá no meu perfil no TikTok e bateu quase 700 mil visualizações. Ou seja, esta música, na voz de Nadson, sem sombra de dúvidas, está fazendo um grande sucesso. Eu não sei, que alguns de vocês sabem, outros pode ser aí que não sabem, mas essa música é uma música do funkeiro MC Livinho. Porém, na voz dele a música não fez muito sucesso, mas se fez foi mais lá pro lado do Sul, São Paulo, Rio de Janeiro, etc. O que nós sabemos é que na região do Nordeste a música bateu demais na voz de Nadson. Não só no Nordeste, mas em todo o Brasil. No Nordeste ela bate com muita força porque praticamente todas as pessoas gostam desse estilo de música. Porém, não só essa música de Nadson já fez sucesso em todo o Brasil sendo cover. Estamos aí de um grande exemplo, é a música Dama de Vermelho, que foi gravada ali nos anos 2013 para 2014 do MC Nego Blue. Quem regravou, que diga, essa música no Nordeste foi a banda Polentinha da Rocha, uma banda da Bahia de Arrochadeira. Na época, essa banda fez um grande sucesso com a música, e assim, rapaziada, a versão deles ficaram muito melhor do que a versão de MC Nego Blue para nós cá do Nordeste. Pode ser que para as pessoas de São Paulo e Rio de Janeiro a versão do MC ficou muito melhor. Mas se você não lembra dessa música, eu vou mostrar um trechinho dela aqui para vocês. Essa menina de vermelho, vim pro baile só pra ver ela rebolando até o chão. Pois é, rapaziada, como vocês viram aí, na época essa música fez um grande sucesso. Até Wesley Safadão regravou essa música, porém na versão da banda Polentinha do Arrocha, nos arranjos dele. Mas enfim, o outro grande exemplo que eu tenho aqui para citar para vocês de músicas assim, um cover que fez muito sucesso, é a música de Nego Já. Recentemente essa música fez um grande sucesso, que foi a música Cabaré, quer esquecer sua ex-mulher, vem pro cabaré. Essa música fez um grande sucesso. Porém, muitas pessoas sabem que essa música não é dele. Porém, tem muitas pessoas que não sabem. Gente, essa música é do funkeiro DJ Guga. Essa música fez um grande sucesso na voz de DJ Guga. Porém, logo depois, Nego Diabo foi e regravou ela, e a música fez um grande sucesso. Foi tanto que a música chegou de um patamar tão top que até DJ Guga foi lá e fez um feat com Nego Diabo. Para vocês verem que esse negócio de cover não vem de hoje. E sempre, uma hora ou outra, cantores nordestinos estão acertando nessa parada aí de regravar uma música de outro cantor. Eu estava vendo uma reportagem de Reginaldo Rossi, ele deixou uma coisa bem clara, que ele sempre, como vocês sabem, Reginaldo Rossi foi um dos grandes cantores de brega do nosso país, ficou conhecido aí como o rei do brega, o cara que estourou aí inúmeras músicas, inúmeras gravações.
E ele falou, claro, que desde sempre, quando ele começou no meio musical, ele começou fazendo músicas de regravações. E assim o nosso Nordeste, querendo ou não, o nosso Nordeste é um estado muito rico nessa onda de cultura da música. Nós vimos aí constantemente vários cantores que fazem sucesso com algumas regravações, com regravações de cantores internacionais, com regravações de cantores de funk, como eu falei anteriormente, essas músicas aí, com regravações também de cantores sertanejo, entre vários outros. Temos um grande exemplo, que foi a banda Bonde do Maluco, que fez um grande sucesso com a música Não Vale Mais Chorar Por Ele. Temos aí Raíssa aí rodada, a banda Calcinha Preta, estourou várias músicas aí, versões de outros cantores internacionais. E assim, o nosso mercado continua fortíssimo e trazendo grandes novidades pra gente aí no decorrer do tempo. Mas enfim, rapaziada, deixa aqui nos comentários músicas que vocês sabem que são covers, que fizeram bastante sucesso, porque assim eu vou estar trazendo a parte 2 aqui pra vocês. Bom, gente, muito obrigado por vocês nos assistirem até aqui e eu espero vocês no próximo. Tamo junto!